fumado já que está com medo na mimosa. Vai, Lu! Segura embreagem, segura embreagem, Lu! Segura embreagem, Lu! Vai, vai, funcionário, embora! O padre vem na mimosa por dentro do mato, ficou com medo do caralho! A moto do rapaz tá no prego, ele queria tomar um pouco de lama, tá? Felizmente nós vamos dar um grau nela aqui pra ver o que acontece, tá? Calma aí, deixa eu ver se tem aqui. A moto do rapaz tá no prego aqui, iniciando, mas não deu muita sorte. Bora ver o que a gente resolve. Só porque quando eu me lembrei... Vai, vai, vai. Não, não tem jeito não, vai. Vai, vai! Baratinho! Caiu a corrente, rato. Caiu a corrente. Caiu a corrente? Caiu. Gostei, ó. Aí pra parar no meio, é? Não para nada não, pode deixar de ser. Dá pausa aí? Tá. Tá. Dá pausa? Você. Pausa de novo no meio aí, porra. Aí grava. Toma, toma, tá gravando. Pode tirar a porra aí, vai fazer de novo. Cadê aí?
Pode ir lá em casa, filho.